O que a Pamela fez, ex-mulher do DJ Ives, é, infelizmente muitas não fazem ainda, com medo de represálias, com medo do que pode acontecer e até por vergonha, né, doutora? Por isso é sempre importante a gente ressaltar que, que a mulher vítima de agressão tem que denunciar. Bom dia, Marcelo. Bom dia a todos. É, infelizmente, poucas mulheres têm a chance do que a Pamela teve, que foi de ter uma câmera que gravou tudo, que filmou, porque normalmente os agressores negam, eles negam veemente o crime praticado. E nesse caso, o apartamento tinha câmeras, né, o que realmente salvaram a vida dessa moça. E a prisão dele, eu não tenho a menor dúvida que só ocorreu em decorrência do clamor público, porque violência como essa acontece a cada minuto no Brasil, a cada 4 minutos, uma mulher é vítima de lesão corporal, tentativa de feminicídio e até de feminicídio. Então, como todo o Brasil, inclusive o governador do estado do Ceará, todo mundo se posicionou contra a liberdade dele, o juiz resolveu acatar o pedido feito pela delegacia, pela polícia, pelo delegado, e ele foi preso preventivamente até que o processo termine. Deveria ser assim, mas infelizmente nós temos aí a chamada audiência de custódia, onde o juiz interroga o réu e verifica se ele preenche os requisitos para responder o processo em liberdade. Normalmente, esses requisitos réu primário, bons antecedentes, se é que a gente pode dizer que um homem violento tem bom antecedente. Então, ele réu primário, bons antecedentes. O juiz fixando uma fiança, ele é solto e aí quase ninguém fica na cadeia por mais de 24 horas. Essa audiência de custódia, que na minha opinião, doutora, veio para beneficiar quem comete crimes. Porque é o momento que o criminoso senta na frente do juiz, pela lei, o cara que comete o crime, ele tem até 24 horas para ser ouvido por um juiz. E aí o juiz, além de analisar tudo isso que a doutora falou, ele ainda questiona o preso se ele teve algum desrespeito por parte da polícia, se ele teve algum direito dele infringido. E o direito da vítima? Essa é a pergunta que a gente sempre faz aqui. É. Inclusive, doutora, casos semelhantes com desfechos diferentes. Vou relembrar um caso recente aqui da nossa colega, da nossa apresentadora, Silvia Alves, que foi agredida pelo ex-companheiro. O cara foi preso, mas no dia seguinte, durante a audiência de custódia, ele foi colocado em liberdade, pagou uma fiança, mas, enfim, voltou para as ruas, né? Voltou para casa. São medidas diferentes, decisões diferentes para casos semelhantes. Por que isso? Na realidade, em razão da pandemia, não estão sendo realizadas as audiências de custódias, o que inclusive acelera a soltura dos agressores, porque como não está sendo permitida audiência presencial e não são todas as delegacias que estão preparadas para fazer uma audiência por videoconferência, o juiz por si só, ele analisa o caso e, sem audiência de custódia, sem ouvir o agressor, já expede o alvará de soltura. Nesse caso aí, a diferença é que, no caso da jornalista citada anteriormente, imediatamente a delegada pediu a prisão preventiva e o juiz decretou. No caso do DJ, a prisão preventiva só foi deferida depois, mais de 48 horas após os fatos. E o interessante é que o agressor acha que nunca vai ser punido. Por quê? Porque existe sim o Instituto da Impunidade no Brasil para mulheres, para agressores de mulheres vítimas de violência. Então, veja só. Nesses casos em que nós estamos tratando de figuras públicas, quando os agressores são soltos 24 horas por dia, o sentimento da população, das pessoas que não são públicas, das pessoas que não são famosas, é o seguinte: se com ela
Ele saiu em 24 horas, imagina comigo. E infelizmente é o que ocorre no Brasil. Não existe pena grave para quem bate em mulher, para quem ofende mulher, para quem faz qualquer tipo de agressão física ou psicológica contra a mulher. Até mesmo porque a agressão contra a mulher não rende votos. E você pode perceber que é muito difícil um político abraçar essa causa e lutar para que esses agressores, esses algozes, sejam punidos. E mais, nesse caso aí, houve um agravante que o crime foi praticado na frente de uma criança, na frente de um menor. Ou seja, o pai que deveria proteger o filho, a filha, está expondo a criança a um tipo de violência dessa desde bebê. Então isso aí deveria ser um agravante para mantê-lo na prisão, porque ele não respeita sequer sua filha. Doutora, muito obrigado pela sua participação. Trazendo aí um alerta, né? Nosso tempo, infelizmente, é curto, mas já servindo de alerta aí para tantas mulheres que sofrem qualquer tipo de agressão. Como a advogada disse, a nossa legislação ainda é falha com relação a esse tipo de crime, mas cada um tem que fazer a sua parte. Então, você que é mulher, denuncie sempre. Isso, obrigado, doutora, mais uma vez. Só um alerta aqui, que não é porque os algozes são soltos que as mulheres devem deixar de denunciar, porque só com muita denúncia que nós poderemos mudar a legislação. Exatamente, cada um fazendo a sua parte, né?